Eu ando preocupado com alguns movimentos que estão acontecendo. Eu estive em Brasília ontem e em Brasília uma forte tensão existe, principalmente com a declaração dos magistrados que deveriam de ficar falando somente através dos autos dos processos. Quando o ministro Alexandre de Moraes, conhecido Xandão, vai numa reunião da Associação de Magistrados do Brasil e diz, erra inclusive o autor da frase, mas ele fala que a rede social deu voz aos imbecis. Quem está falando isso, senhor presidente, não é um político. Quem está falando isso não é um filósofo. Quem está falando isso não é o presidente da associação, não. Quem está falando isso é o ministro da Suprema Corte brasileira. Quando ele diz que a rede social deu voz aos imbecis. Eu digo que a rede social deu voz e abriu a transparência da gente ver a imbecilidade de ministros da Suprema Corte. Foi a rede social que permitiu a gente saber que no cardápio da Suprema Corte tem caviar. Caviar. Foi a rede social e a transparência que permitiu que a gente soubesse que os ministros da Suprema Corte têm um funcionário que a única coisa que eles fazem é arrumar a toga do ministro quando vai à sessão. Toga. Deixa eu ver se a minha gravata lá está bem. Está bem. Eu imagino, né, o cara, quando vai para a sessão, é colocada aquela toga preta, ele se acha o professor de Deus. E daí tem um lá, recebe o salário. E diz, não, ministro, aqui, olha lá, quando o senhor senta, cuidado, para ficar bonito para a televisão, para a foto sair, a gente dá uma lacrada. Eu queria dizer ao ministro Alexandre de Moraes que não foi a rede social que deu voz aos imbecis, é que vocês não honram a toga que vestem. É isso. Vocês não honram o juramento que fizeram de serem guardadores da Constituição e não puxadinho de partidos da esquerda. Vocês não estão honrando o que vocês deveriam de fazer, que é falar nos autos dos processos e não fazer o que está fazendo. Escuta aqui, ó. Eu vou dizer. Essas palestras que ministros do Supremo Tribunal Federal dão, elas não são só uma palestra. Em 2016, por aí, 2015, 2016, a UNALE, entidade que eu presidi, fez o encontro da UNALE, deputado, em Sergipe. E, à época, o ministro era Joaquim Barbosa. Ele era ministro do Supremo Tribunal Federal, Joaquim Barbosa. Ele cobrou R$100 mil para falar 40 minutos na palestra da UNALE. R$100 mil para falar 40 minutos. Quando a gente vê um ministro Barroso, que vai para a Universidade de Harvard, e lá questionado pela deputada Tabata, como vamos vencer a eleição de Bolsonaro? E ela diz assim ainda, a gente compreende se o senhor não puder responder. Por quê? Porque a Tabata faz a pergunta, imaginando que a resposta seria, deputada, isso é questão política, nós não podemos falar, porque nós somos da Suprema Corte. Nós estamos julgando, não tem nenhum processo em julgamento. Mas ele diz assim, Não, eu faço questão de responder. Como a senhora diz que nós estamos perdendo? Então, quando você ver algum ministro dando uma palestra e essas falas como esse imbecil, quer dizer, como esse ministro que chamou o povo de imbecil, não, o Xandão, fica tranquilo, eu não chamei você de imbecil. É, mas eu não vou chamar aqui. Essas falas não são gratuitas. Tem cachê. Tem cachê, tem pagamento de despesa. Porque qualquer evento gostaria de ter nos seus palestrantes o ministro do Supremo Tribunal Federal. Esse é um assunto que eu trago para que você, que acompanha nós aqui, ligue esse filtro. Meu pai dizia, não tem café de graça. Acho que o STF logo, logo vai ter outras preocupações, a não ser essa só política. Porque o que a gente está vivendo é uma tensão muito grande nesse país. Muito grande. E o pior de tudo, sabe o que eu ouvi, deputado Lima? Que da esquerda começa a surgir um medo que, se a esquerda voltar ao poder, o STF terá a mesma ação contra a esquerda. Porque parece que agora o STF ou alguns ministros do STF se sentem que realmente mandam no país. E que estão lá e ao saírem de lá têm cargo vitalício e cobram para fazer palestras para falar imbecilidade.
Ministro Xandão, imbecil é o senhor. Quai, seu app de vídeos curtos.